goleiro, o bombeiro da mina aí, ó. Daqui a pouquinho tem bombeiro chegando aí, tá achando que tá dispensando aqui no fogo. Ai, Felipe! Tá sendo sufocado o Abel, pega o Zé Felipe. Pronto, fechou a porta, é melhor deslocado o Abel. Aê! Mais um pouquinho só. Tá chegando, tá chegando. Tá quase, tá quase.